Cachorro pode comer queijo? Cachorro pode comer queijo? Bem, eles podem sim, mas não é qualquer queijo. Queijos gordurosos, como é o caso da mussarela, do queijo cheddar, do queijo prato, não deve ser compartilhado. Mas queijos frescais, como é o caso da ricota, do cottage ou queijo Minas, esses sim. Não só podem, como devem ser compartilhados, já que são fontes de nutrientes importantes, como é o caso de proteína, e ainda ajudam a promover a microbiota saudável do intestino do seu amigo. Queijos curados também podem ser oferecidos, como é o caso do parmesão, por exemplo. Sempre, lógico, com moderação. Já outros queijos, como o gorgonzola, não deve ser oferecido para cães, bem como outros queijos mais gordurosos. De toda forma, essa é uma informação que muitas pessoas se surpreendem ao saber, mas que ao mesmo tempo podem não saber interpretar. E a pessoa vai correndo para a geladeira oferecer justamente o queijo que não pode. Que tal mudar o hábito aí na sua casa e passar a adquirir queijos brancos aonde pode ser compartilhado por toda a família? Se você gostou de saber sobre isso, nós temos muitas outras dicas na comunidade Chefe de Animale, de alimentação natural e confeitaria para cães e gatos. Transforme os seus sonhos em realidade com o nosso treinamento online de alimentação natural e confeitaria para cães e gatos. Com aulas práticas em vídeo, material de apoio e suporte com especialistas, você vai ter tudo o que precisa para produzir as suas próprias receitas saudáveis de maneira segura. E você fará parte de um grupo exclusivo com os nossos alunos do WhatsApp, para troca de informações e experiência com membros de todo o Brasil e também de outras partes do mundo. Tudo isso com a mentoria da Carol Sprott, que é chefe internacional e pâtissier, e minha, médica veterinária e nutróloga, para ter toda a segurança que você precisa. Você irá aprender com quem realmente entende do assunto. Afinal, desde 2013, nós temos uma loja e indústria que produz mais de uma tonelada de alimentos naturais para cães e gatos todos os meses. Para fazer parte da comunidade, é só se inscrever pelo link que está na descrição desse vídeo.